O bruxismo é um distúrbio caracterizado pelo ato involuntário de ranger, apertar, deslizar ou bater os dentes, geralmente durante o sono, mas também pode ocorrer durante o dia em situações de estresse ou ansiedade intensa. Esse hábito pode ser prejudicial para a saúde bucal e levar a complicações crônicas e até mesmo dores crônicas. Neste vídeo, vamos explorar as possíveis causas do bruxismo e os tratamentos disponíveis para lidar com esse problema. Mas antes de continuarmos, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. Vamos ao vídeo. As causas do bruxismo. As causas do bruxismo não são completamente compreendidas, mas existem alguns fatores que podem contribuir para o seu desenvolvimento. O estresse e ansiedade. O estresse emocional excessivo é frequentemente associado ao bruxismo. Pessoas que enfrentam altos níveis de ansiedade, tensão ou pressão tendem a ranger ou apertam os dentes como uma forma de liberar essas emoções. Má oclusão dentária. Quando os dentes superiores e inferiores não se encaixam, isso pode criar uma tensão adicional nos músculos da mandíbula, levando ao bruxismo. Estilo de vida e hábitos. O consumo excessivo de álcool, tabaco ou cafeína, bem como o uso de drogas recreativas, também pode contribuir para o bruxismo. Fatores genéticos e médicos. Algumas pesquisas sugerem que o bruxismo pode ter uma predisposição genética, e também pode ser influenciado por distúrbios neuromusculares ou doenças como o mal de Parkinson. Agora vamos falar sobre os tratamentos para o bruxismo. O tratamento do bruxismo visa aliviar os sintomas, evitar danos nos dentes e reduzir a tensão nos músculos da mandíbula. Algumas abordagens comuns incluem placas noturnas, também conhecidas como placas de mordida, são dispositivos de acrílico ou silicone que se encaixam sobre os dentes, criando uma barreira protetora entre os arcos ocultos superior e inferior. Essas placas ajudam a reduzir o atrito e o desgaste causado pelo ranger dos dentes no período noturno. Mudanças no estilo de vida. A identificação e redução de fatores desencadeantes, como o estresse, podem ser úteis. Práticas de relaxamento, como yoga ou meditação, podem ser criadas à rotina para aliviar a tensão acumulada. Fisioterapia. Em alguns casos, o bruxismo está relacionado a problemas musculares e articulares. Nesses casos, a fisioterapia pode ser recomendada para melhorar a saúde e a função da mandíbula. Medicação. Em situações específicas, quando o bruxismo está associado a distúrbios do sono ou ansiedade, medicamentos relaxantes musculares ou tranquilizantes podem ser prescritos temporariamente. Correção da oclusão dentária. Em pacientes com má oclusão, o tratamento ortodôntico ou procedimentos restauradores podem ser recomendados para melhorar o encaixe dos dentes. Terapia comportamental. Em alguns casos, uma terapia cognitivo-comportamental, TCC, pode ser eficaz para ajudar os pacientes a identificar e modificar comportamentos prejudiciais, como ranger os dentes durante o dia. É importante ressaltar que o tratamento para o bruxismo varia de acordo com a causa e a gravidade do problema. Portanto, é essencial que um dentista ou médico seja consultado para um diagnóstico adequado e a indicação do tratamento mais apropriado para cada caso. Em conclusão, o bruxismo é um distúrbio que pode afetar a saúde bucal e o bem-estar geral de uma pessoa. No entanto, com abordagens adaptadas, é possível gerenciar e tratar esse problema com sucesso, melhorando a qualidade de vida e preservando a saúde dos dentes e da mandíbula. Se gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. Até o próximo vídeo.